Salve galera, tiozão Japa na área, mais um jogo comentado. O título de hoje é Chorus. Leia a descrição para ver o preço promocional desse jogo com 75% de desconto. Antes de mais nada, se você não é inscrito no canal, inscreva-se. Ative o sininho para receber as notificações, pois todo dia vai ter uma novidade por aqui. Aproveita e deixe seu like e compartilhe com os amigos que eu ajudarei muito na divulgação do canal. Valeu mesmo, hein? Pessoal, nunca pedi nada. É de graça se inscrever aqui no canal. Dá essa força aí. Valeu! Chorus é um jogo de nave em 3D por trás da nave. Exploração e muita ação em mundo aberto. Para quem gosta do tema futurista e nave com tiros, é com certeza uma boa compra. O jogo tem uma ótima trilha sonora, que com certeza vai desmonetizar o vídeo. Deixei a música inteira no final do gameplay com tempos na descrição. Os gráficos e a fotografia são muito bonitas. Não é à toa que o jogo é pesado com seu quase 51 GB de tamanho. Com uma expansão para quem quiser testar, tem a versão demo para download e para os assinantes da Plus Extra está também disponível. Vou ler a sinopse para vocês. Controle Nara e embarque em uma jornada para destruir o culto sombrio que a criou. Adquira armas devastadoras e habilidades alucinantes em uma evolução dos jogos de combate espacial. Juntamente com a Forsaken, sua espaçonave senciente, explore templos antigos, participe de combates em gravidade zero e se aventure além da nossa realidade. Uma jornada de redenção. Acompanhe a luta de Nara contra seu passado. Viaje pela galáxia e além das fronteiras da realidade para reunir forças de resistência contra o Círculo e seu líder, o Grande Profeta, custe o que custar. Explore os confins do vazio. Entre em um novo e sombrio universo cheio de mistérios e conflitos. Explore locais épicos como grandes estações espaciais e planos de existência estranhos. Participe de combates espaciais de tirar o fôlego, de paisagens espaciais épicas e a corredores cristalinos. Chorus equilibra o espetáculo de explorar o espaço com um combate dinâmico e frenético. Um piloto, uma nave, uma arma viva. Obtenha poderosas armas e melhorias de combate. Domine a mecânica única de manobra e habilidades alucinantes e mortais, como percepção extrasensorial, teleporte e telecinese, para dominar hordas massivas de inimigos e destruir encouraçados titânicos. Combine seus poderes e se torne a arma viva mais poderosa possível. Fim da sinopse. O jogo está disponível em português brasileiro. Para variar, mais um jogo comprado em promoção com desconto de 75%, a R$ 49,87, válido até o dia 19 de janeiro de 2023 na PlayStation Store. Publicado por Deep Silver, censura 12 anos por conter violência, é para um jogador local, lançado em dezembro de 2021, classificado como original. Informação importante, é platinável. Tiozão já paga 10, sua visita aqui no canal, até o próximo vídeo, galera. Time to test that access code. Transmitting. Now. You only have a few seconds to get inside before the security system re-engages. Good hunting. I'm a force in the shadows. What are you doing in there? Relax. I'll bring your AR-1 back. Just bring yourself back. And some Neitu power cells for the Enclave. The crew. They never had a chance. A raid?
Someone sold them out to the cult. They massacred everyone. Who betrayed them? Never found out. A power cell. I got one. Perfect. This Neju tech could power the Enclave for years. If the Circle doesn't find us, I can still reach out with my right of senses and find them. You really are one of a kind, Nara. How did you find that? I'm heading deeper, Seb. They must never know about my right. About me. The lock opened. I'm moving on to engineering. Careful, automated security could still be active. Contact. Shooting, but the section is under lockdown. I'll find a way. Or make one. I can sense the barrier field's energy flow. Good. No power, no barrier field. Lockdown lifted. You're amazing. Thank you, Sav. An incredible sight. They built her big. Yes. Big and slow. The perfect circle target. Moving in. I still have space for more power cells. Are you okay, Nara? It's nothing, Sav. Just remembering something. The pain's still there, deep inside. So, the Artok, it transported jump gates. Yes. Crossed space the old way. Engineers, pioneers, their families, all looking for a new beginning. Long journey just to die. Thank you.
I've retrieved almost all the cells. Yeah, good. Sav? You okay? I knew what had happened here, but seeing it... all those people, the dreams, plans, all dead. I know. It's cult work. My work. Once, I perfected those very doctrines. All power cells collected. They're all dead. Their blood is not on your hands. It's on the cult leaders. And on mine. You're right. I guess. And get out of there. Come home, Nara. What are you hiding? Company, sir. Pirate crows. Get out of there. Drop the cargo if you must. Okay, scavenger. Hand over your cargo and maybe we'll let you go. I'm in the clear. They're dead now. It was their choice. I didn't want them to follow me to the Enclave. Understood. It was the right call.
you hid, you could not escape our... their psychics. Don't think I'll ever come back here. Maybe I can still sense something. I won't miss this graveyard. Sav, the cargo is secured and all power cells stable. I'm heading back to the Enclave. Good job, Nara. Thank you.